In the night. Okay, and this is the third speaker, and perhaps you'll ask his name. Three by Uchi by Gawem Gandim Tara Paul. Papá. Ampera. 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 Papá, papá. Ampera, ampera. Dopi, dopi. Pok pok na, pok pok. Minha macaxeira. Copi, copi. O peixe pitá. Pepita, pepita. Como é? Pepitaron. Pepita. Pita. Om na ka om na na. Pita. Kapya ko na rin bon ko pita. Pipitarin. Pita. Pita yema. Pita. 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 Cotega, cotega. Cotega, cotega. A flecha. Tikio, tikio. O pote. Cavotô. Cavotô, cavotô. Meu olho. Tucu, tucu. O peixe, coca. Coca, coca. Ebulhar milho. Cheque, cheque. Coxa. Cocu. Coqui, coqui. O paneiro, cocô, cocô. Meu sangue, coqui, coqui. Xixa, toquá, toquá. Castanha, toquê, toquê. Semente, toqui, toqui. O pássaro, cá. Pássaro. Não sei que tipo de pássaro é cá. Ah, cai, cá, cá, cai, vai bem. Mae, mae, nari ma, ba, chatra ma. O rasgar, inai. Inai, itai. Itai, o nome to'o. To'o, to'o. Outro nome, a'e. A'e, a lagarta, hima. Om. A lagarta, kai. Hima, hima. Om. Hima. Teme, teme. O líquido comi. Comi, comi. Jacu. Cambo, cambo. Meu coração. Chimbi, chimbi. Minha cabeça. Uina, uina. É meu, mené. Mené, mené. Está separado. Anpe, pendina, pendi. Caju. Uino, uino. Mindy, Mindy. A cama dos solteiros. Cacha, cacha. O guaçu. Uche, uche. Está doente. Cachi, cachi. A bodó, o peixe. Nasceu, nasceu.